recebendo nas mãos do nosso prefeito Fábio Gentil, troféu de Rainha da Alegria do Carnaval dos Idosos. De Indústria e Comércio, João Antônio Queiroz, recebendo em segundo lugar a Princesa da Alegria. Seu troféu pelas mãos do secretário de Cultura, Patrimônio Histórico, Esporte, Turismo e Juventude. Leomir, atenção. Primeiro, segundo e terceiro lugar. Vamos fazer uma foto oficial aqui, gente.